gente, nós estamos em pleno Canal 3 aqui nessa loja maravilhosa, a Fátima Martins, e com a própria ao lado. Fátima, parabéns pela loja, pela coleção. Olha, a Fátima tem exclusividade de marcas que são cobiçadas Brasil afora. E ela tem aqui na sua loja. E com preços assim que só ela mesmo tem, né? A gente viu uma pesquisa aí, realmente só você tem esses preços dessas marcas que são conhecidas aí nacional e internacionalmente até. Completamente internacional. Exatamente. Vamos adiantar, já falar aqui quais são as marcas que você trabalha? Vamos. Tonage, que é um carro-chefe, e Urani. Depois a gente pode até dizer quem são as artistas que vestem. Exatamente. Bárbara Bela, Mabel Magalhães, Printing, que também todas essas estão no cenário internacional. Exatamente. Estão olha, em mais de 50 países no mundo e nos maiores magazines. Inclusive a Printing, ela se encontra na Galeria Lafayette, ao lado do Corner de Valentino. Olha só que beleza! Bom, a gente vai falar mais um pouquinho sobre as coleções, né, desse preview das coleções dessas marcas famosíssimas, mas eu queria que você contasse para eles o que você está fazendo aqui hoje. Foi uma tarde, o início, isso, né? Isso. A tarde dos bichos, é isso? Isso. Como o bicho é a pelagem, é penas, sempre relembrando animais, então as onças, jaguatiricas, tartaruga, lesar. Todos esses bichos vão estar presentes em todas as marcas. Então, como seria melhor para não ficar muito repetitivo? Eu fechei um dia, somente bicho com chá entre amigas. Solte suas feras. Em seguida, nós faremos um outro dia com outras várias amigas apresentando todos os corais e azuis, desde o salmão claríssimo, rosa nude, até o coral que é a febre que aparece também no nosso inverno. E um terceiro evento, onde nós vamos mostrar tons violáceos, do lavanda até o púrpura, com tons de lima, que seria aquela história do cítrico. Então, dividimos o nosso preview de todas as coleções em três eventos distintos. E sempre chamando um número determinado de clientes que tivesse a cara daquele momento. E outra coisa interessante também é que senhoras, jovens senhoras, mocinhas também, todos se vestem aqui na Fátima Martins. Nós vimos as meninas mostrando uns curtinhos com brilhos, né? Ou seja, é uma coisa bacana, sofisticada também. Muito, muito. Então nós atendemos desde a moda teen até a jovem senhora, sempre elegante. O que eu digo da minha jovem senhora, ela vai até 98 anos, porque eu tinha uma cliente que tinha 98. Olha que beleza. Fátima Martins, olha, parabéns aí. Muito obrigada. Pela sua nova coleção, tá bárbara, tudo muito, muito, muito bonito, de bom gosto, parabéns. Muito obrigada, obrigada por você estar aqui hoje, é um grande prazer estar com seu público que é divino, que vocês venham visitar a loja, independente de ser o dia do evento ou fora do evento, sempre será bem recebido, com muito amor, chocolate e alegria. Um grande beijo, pessoal do JB. Olha, ela está muito feliz. Vocês viram a foto dela? Uma das 10 mais da revista Studio Box, que homenageia 10 mulheres todos os anos que se destacaram aí nos seus segmentos ou por atuarem com a benemerência, no caso da Irani, né? Ou seja, você está colhendo o que plantou, o carinho das pessoas, o reconhecimento pelo trabalho que você fez à frente da Asfar e que a gente sabe o que você faz aí nos bastidores também. Parabéns, você merece.
Obrigada, João. Não, mas realmente, o Maicon me convidou, fiquei muito feliz, até porque realmente aquilo que você falou, é um reconhecimento, mas é só puro amor que a gente dá ao próximo, que aquilo só nos faz muito bem, exatamente, né? Aliás, quando você presidiu as FARC, você promoveu um grande desfile com a Fátima Martins também, né? Com a Fátima, que ela é muito glamourosa, maravilhosa, com marcas que ninguém tem em Santos. Temos muitas maravilhosas, mas a Fátima trabalha com a Print, Tonagem, marcas que muitas... Exclusivas. É, exatamente. Então é, quando eu quero uma marca assim, diferenciada... Eu venho até a Fátima, né? Não tem como não vir aqui. E essa coleção? Eu quero que você fale sobre essa coleção que está linda, as meninas belíssimas aí, carregando esses vestidos lindos, realmente diferenciados. Os catálogos das marcas aí, das grifes, são bárbaros. Fantásticas, gente. Vocês têm que vir aqui conferir. Olha, roupas assim, agora essa moda vem de bicho. É cobra, é onça, é adora, tigre. Você adora. Todas as mulheres amam, né? Então vocês têm que vir aqui na loja da Fátima, que eu amei, João. Coleção. Já fiz um monte de compras. E a mulher é isso, né? Exatamente. Eu acho que pode, então nós temos que abusar. I'm every woman, it's all in me. Anything you want done, baby, I'll do it naturally. From A to Z. I can cast a spell with secrets you can tell. Mix a special brew, put fire inside of you. And anytime you feel danger or fear, instantly I will appear. Olha, ela ajudou essa tarde a ficar mais gostosa, essa mesa linda, ela deu o seu toque, Madame Frufru, muito bom gosto, que legal, né? Você adora essas coisas. É, a gente lá na Madame Frufru, a gente sempre tem Páscoa, Natal, eu curto muito essas coisas, mas hoje eu estou me sentindo privilegiada em estar aqui junto com a Fátima, prestigiando as roupas dela, que estão maravilhosas. Eu estou encantada em ver todas as roupas, a coleção dela está maravilhosa. Ela colocou hoje bastante coisa ligada a bichos, que é uma tendência muito legal do inverno, mas sem exagerar, aquela coisa gostosa, chique, tá? Assim, eu amei, realmente eu estou me sentindo privilegiada em poder estar aqui hoje, nessa tarde tão agradável. Fala aí, você compra aqui há muito tempo, né? Você falou que nem tinha loja ainda. Não, nem tinha loja. Eu compro aqui desde que eu sou advogada, né? Desde a época que eu era advogada, né? Você advogou durante? 20 anos, João. 20 anos. Você tá com a Madame Frufru? A gente tá com a Madame Frufru agora, ela vai fazer 4 anos, agora em maio. E está sendo um sucesso também, graças a Deus. Eu estou me sentindo muito feliz também na minha nova profissão. Eu acho que isso fez muito bem para mim. E fez bem para a cidade também, que tem uma loja nova, uma loja legal, que você tem não só enxovais, como você tem presentes, tem toda a parte de bebê que a gente tem, né? Então eu acho que isso é uma coisa muito legal numa cidade como Santos, que está crescendo tanto, né? Changing to try and please me, you never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you. I wouldn't leave you
I took the good times, and I'll take the bad times. I'll take you just the way you are. Don't go trying some new fashion.